E com Cascadura foi isso. Eu conheci a... Eu fiquei muito impressionado com o som do Cascadura quando eu vi. Foi uma banda baiana. E você vai ver assim, a sensação que você tem quando vê o Cascadura. Parece uma banda inglesa. Uma coisa assim, muito surpreendente. Você não conseguir, na geografia da parada, localizar onde é que está o som do Cascadura. E ao mesmo tempo, está implícito tudo aquilo. Não traz só sangue na veia. A cabeça tá cheia com tudo que o rodeia. O ouvido já está surdo. Se alguém ouvir parar, eu sinto muito. Já ouvi o Cascadura, já tinha noção, sabe, desde a época do Banguela. Mas era uma coisa muito vaga. Eu de fato não conheci o trabalho como eu conheci ouvindo, reouvindo o disco dezenas de vezes. Quando eles lançaram o Bulgari, assim, eu achei surpreendente pra caralho, porque foi uma renovação, cara, inesperada pra muitos que não acreditavam que a banda pudesse ser essa fênix, saca? De trazer uma coisa nova e ao mesmo tempo ainda manter uma personalidade. Eu achei foda, assim, eu acho um disco do caralho, eu acho que marcou meio que a retomada do Cascadura, assim. A cabeça tá cheia com tudo que eu rodeio. Tô ouvindo, já está surdo. Se alguém me parar, eu sinto muito. O encarte, o ritual, o clipe, a roupa que os músicos usam quando sobem ao palco, tudo isso são informações secundárias ou complementares que eu gosto de coisa que dialoga. Acho que o Bulgari tá no ápice, assim, tanto de composição quanto de som. Cascadura conseguiu dar aquele pulo, né? Dizer assim, olha, a gente tá querendo se comunicar com vocês com esse som que a gente faz. O Bulgari acho que chegou num momento que a banda tava mais madura, voltando de São Paulo, e de cara eu achei fantástico, acho que era uma outra banda, com outras influências, com outras referências e com um teor pop muito bom, assim, um teor de canção que eu acho que as pessoas iam ouvir mais fácil e atingir um público mais fácil e sem perder a qualidade. O rock brasileiro ele é muito volátil e o Cascadura ele consegue tornar sólido uma coisa que é meio solta, assim. Desse disco, o som que eu mais curto, assim, que é o som que eu mais ouço, eu gosto mais da coisa mais pesada, é O Senhor das Moscas. Eu gosto muito das letras do Cascadura. E aí eu lembro que nessa época que eu ouvi o disco pela primeira vez, eu ia discotecar numa casa de rock em São Paulo. E aí eu botei Senhor das Moscas pra tocar e foi o máximo, assim, as pessoas ficaram loucas na pista. Foi super bem aceito, ninguém conhecia direito ainda porque tinha acabado de sair o disco e eu achei que tinha que tocar uma música nacional e sempre fica aquela coisa, o que eu vou tocar nacional na pista que não seja tão óbvio, que as pessoas conheçam tanto, né? Então foi o maior tiro certeiro, assim. O amor, do qual é detentor, há milhões de dias. É interessante porque a voz dessa música foi gravada numa segunda-feira, que é o dia de Omolu, e cheio de pipoca pelo estúdio inteiro. Foi jogo que trouxe a pipoca. Foi jogo que trouxe e a pipoca. E também é de Omolu. É. No meio da gravação, assim, eu
principalmente na parte das vozes, eu sempre prestava atenção em alguma coisa de letra, assim, que eu... Porra. Cada vez que eu ouvia, eu via uma coisa nova que eu achava foda, sabe? Paletão o tempo todo. Esse baixo foi Jô que gravou. Foi Jô que gravou, foi, né? Foi Jô, ah, que é gravou. Claro, ele pediu pra gravar esse baixo. Eu acho essa música bem legal, acho que ela ficou bem pesada. Aquela coisa do riff marcado com o baixo dobrando o riff o tempo inteiro. É sensacional, tem um... Essas guitarras e o baixo tem um... As guitarras foram a Gibson. Um pouco mais limpa. Só tem essas três guitarras. Nós chamamos Andrea Gabriel. Ela fez um vocal no meio da música e no finalzinho. No meio da música, ela fazendo a mesma voz, a mesma coisa, foram 12 canais, 12 vezes. Ai, ai, ah, ai, ai, ah, ai, ai, ah. E aí ela responde. Oh, yeah, yeah. Que a força é valor. E era uma ideia muito simples, é basicamente um rock com um riff bem marcante e os versos vão falando das qualidades, das propriedades desse orixá que comanda a saúde, a cura, a doença, enfim, é uma simbologia africana. E é uma forma que a gente tem também de criar essa interferência da cultura afro-baiana dentro do rock com a linguagem que a gente tem, que é o rock. O grande homo. Também teve aquele lance da vinheta, né? Do vinil que a gente pegou. Isso. Que é de Andrea também. Que é de um... De um disco de música africana. Era um vinil de alguma fundação ligada à Organização das Nações Unidas. Só que aqui não tem nem no dialeto africano deles. Aqui tem em italiano, porque é uma produção italiana falando de Angola. São cânticos dos revolucionários, hinos ou músicas em homenagem aos heróis da Revolução Angolana lá. E a música era uma homenagem a esse guerreiro que foi assassinado e se tornou um mártir. Mas a sonoridade era tão boa que a gente resolveu inserir no processo da música, já que se trata de uma referência africana também. Sim, né? Sim. Il popolo al potere. Sei lá, experimentando alguma coisa, eu acho que eu tentei colocar o acorde de sol maior e, na verdade, por um engano, eu coloquei essa nota e achei interessante e fui tentar corrigir. E aí saiu. E aí continuei fazendo. Bye.
aí fiz a música inteira, quer dizer, fiz a harmonia inteira e a melodia. E na hora de escrever a letra, ficava sempre aquele pedaço repetindo lá vai ele, o seu terno amor. Eu fiquei, pô, vai ser uma música de amor, mas sobre que tipo de amor a gente vai estar falando? É bem mais do que pedir um dia de sol. Joe estava morando em São Paulo e a família dele aqui em Salvador. E ele tinha na casa dele inteira fotos da filha, né, de Júlia. E aí eu me liguei e disse, pô, o cara fez um santuário para a filha dele aqui, um santuário de amor para a filha dele aqui. Aí quando eu chego, encontro no desktop do computador uma letra de música que ele tinha deixado para mim. Eu digo, pô, eu vou ler essa letra. Aí comecei a ler a letra, mas eu digo, pô, essa letra é bonita, cara, mas o que é que Fábio deixou para eu ver essa letra de música? Aí comecei a ler, aí eu digo, porra, eu digo, velho, que porra é essa? Ele falou, não, é exatamente o que você está pensando, estou falando de você e de sua filha, você e de Júlia. A história da música é a história de vocês dois para mim. E aí comecei a viajar nisso, uma relação de amor entre o pai e a filha. Uma relação que é para a vida toda. Foi emocionante saber disso. Na hora, quando eu comecei a ler a parada, eu comecei a me sentir na letra, mas custava acreditar nisso, né? Eu queria estar assim, mas que ilusão, será preciso encontrar, a mim só resta esperar. Cascadura, por exemplo, é uma banda que, além de ter uma sonoridade muito própria, tem uma assinatura de letras muito, muito própria também, como o Fábio. Então, esse tipo de qualidade, e com essa qualidade, uma quantidade de pessoas de uma geração que está aí e não consegue mostrar por uma questão estratégica, midiática, você está entendendo? E isso me deixa muito aflito de ver tudo isso, de ver pessoas já 28, 29, 30 anos, já está 10 anos batalhando, 15 anos batalhando, com trabalhos espetaculares, geniais, que talvez que a gente nunca teve. O que eu vejo na outra coisa é isso, sabe? Cara, isso aqui tem uma qualidade. Bom, a primeira vez que eu vi o Bugari foi a primeira vez que eu vi o Cascadura. Foi naquele disquinho que vem com a revista Outra Coisa, né? Um disco que vem um brinde e tal. E eu lembro que já tinha me falado dessa banda, um amigo meu de longa data, aí, o Luiz César Pimentel, que tinha falado assim, não, ouve o Cascadura que você vai gostar, né? Eu vejo que as pessoas que pararam para ouvi-lo com atenção sempre se referem de maneira muito positiva ao Bugari. Assim, as pessoas de quem eu considero a opinião importante, elas sempre se referem de maneira muito elogiosa ao disco. Foi um CD que repercutiu bastante, principalmente entre jornalistas e gente do meio, músicos. Por exemplo, tem músicas para chegar para todo tipo de público, para ser apreciado por todo tipo de público. Quer dizer, eu acho que hoje em dia é importante com internet, com tudo mais, é a banda ter um trabalho de qualidade e daí aos poucos ela ir, né, se divulgando e tendo pessoas interessantes que vão fazendo boca a boca tal, e vão espalhando o nome da banda. Né? E eu acho que isso Cascadura tem de sobra isso aí. Então, quando o Bugari chegou, já era o disco esperado, como você espera o disco de uma grande banda que você curte e tal. Então, o Bugari já era uma coisa muito esperada. Ele traz um lado mais pop da banda, tem umas baladas mais degustáveis, assim, vamos dizer, mais radiofônicas, voltadas, poderiam tocar em qualquer FM tranquilamente. Eu acho que a história de lançar por uma revista, que no caso era Outra Coisa, foi uma coisa bacana de se fazer, uma estratégia inteligente. E musicalmente, acho que é um tapa na moleira, assim. Eu acho que ele é um soco na cara de quem tá ligado em rock brasileiro. Eu conhecia que vinha dessa galera a Pitch já tinha me falado do Cascadura, assim. Depois que comecei a notar que o nome Cascadura aparecia em várias bocas interessantes, né? Na Pitch, no próprio Pimentel e tal. E eu comecei a ter essa curiosidade. Quando eu recebi a revista Outra Coisa, com o disquinho encartado e tal, era um disquinho que vinha era só o disco e uma capinha de papelão, né, que vinha
vinha na revista. E daí eu coloquei assim, depois eu descobri que é um som muito legal pra você colocar no carro, assim, bem alto. Esse disco foi um disco que eu usei muito, foi uma coisa pensada, mas os arranjos pediram e foi legal. Muito tambor, muito surdo, muito tom, tem um Caim, tem isso, né? Momento bom, tá divulgando também a galera daqui de Salvador, não só a galera que tá tocando, mas o pessoal que tá envolvido, a gente tá conseguindo ter uma equipe legal, são todos de palco mesmo, de tudo, de som, e tá, isso aí tá fazendo, estamos também agregando um público legal, a galera que tá indo no show, tá comparecendo, que se comunica com a gente ali na internet, tá sempre escrevendo, gente do Brasil todo. Remexendo nas gavetas das memórias de outrora, encontrou café chorar. Disco, o Bogari. Assim, acho que o Cascadura tá numa fase assim, tipo, atingiram uma maturidade musical que... É um CD que abriu muitas portas para o Cascadura, uma galera gosta também pra caramba, são músicas simples, as letras são fáceis ali da galera curtir. Acho que é um CD bom que representa pra caramba, assim, o rock que é feito hoje aqui em Salvador, um CD bem feito, bem produzido. Yeah.
Thiago tocando com o Cobel. Sempre quis usar o Cobel em alguma música. Consegui, fiquei feliz pra galera. Eu gosto do CD no todo, eu acho que ele é... Parece que foi feito faixa por faixa. A primeira pra ser a primeira, a segunda pra ser a segunda, como se fosse uma historinha a ser contada até a última. Eu tenho faixas preferidas que são Senhor das Moscas, Desconsolado. Eu acho que o CD todo, mas tem uma música que eu não me lembro o título agora, que tem a frase Se tudo deu errado, foi por culpa dela. Mesmo sempre estando a me escutar, jamais dividiu sequer uma parcela. Os bons dias que os dois podem lembrar, não se conforma se o novato arrebatou e a levou pra outro lugar. Diz que nunca mais quer ver a cara dela. Eu acho essa música sensacional, assim, é muito do universo e do gênero masculino e sul-americano, assim, acho muito boa, muito bem pensada e executada musicalmente. Puta som de bumbo, uma das coisas que me marcou muito nessa gravação foi o som do bumbo. Pole bumbo e no final dobra bumbo até Itapuã. A cada instante uma lembrança lhe revela. Faltava muito pouco pra mudar, mas muito orgulhoso quis pular. Mas essa fez que fez, deixou continuar. A mágoa que se vira e causou. O tomão e não vai mais abandonar. Tem uma guitarrinha também que é legal. Ao contrário. É a única guitarra ao contrário do disco todo. Afinal, você está gravando no estúdio tem. Tem que ter. Tem que ter guitarra ao contrário. Cada engano que era seu. E assim vai se passar um dia mais em vão. Assim vai atravessar outra noite em claro então. Assim vai merecendo. Aí tem vocais de Jô no final também. E assim vai se passar um dia. Não, mais seu também. Em vão. É, somos dois. É. E assim vai atravessar uma noite em claro, então. Assim vai merecendo sem nunca aprender. Quem é o centro do universo? Eu acho muito bom o jeito que ele encaixa a melodia ali, o refrão, a letra. Eu acho que o Fábio Cascadura, talvez por ser baiano, a gente tem uma coisa que o pessoal lá de cima acaba escrevendo melhor, entende melhor o português. Ele tem uma apuração, uma finesse na letra que poucos artistas da música brasileira têm. A primeira impressão foi extremamente positiva, assim, eu fiquei de cara com o disco, eu não conseguia parar de ouvir o disco, mas eu vim, acho que, entender depois, que ele tem o que é talvez a melhor banda do Brasil hoje, o que é talvez o melhor produtor do Brasil hoje, que é o André T., e o que é talvez o melhor compositor do Brasil, que é o Fábio Cascadura. Todos eles num momento excepcional. Você vê que tem uma preocupação na hora de compor. Você vê que o pessoal tá ligado, assim, do que a gente vai falar? O que a gente tá sentindo? O que deve ser falado nesse momento? Tem uma coisa de contexto, porque as letras me tocam, entendeu? Eu penso com as letras. Então eu não acho que o cara tá em casa lá, ah, eu preciso fazer mais um hit. Pode crer que a nossa história ainda faz muito sentido. Quero ficar contigo. Sei que estando tão distantes não nos temos abrigo. Isso é um perigo. A pior coisa no rock é o clichê, assim, engessar o conceito de alguma coisa. Tem que ter conceito e tal, né? E a gente, meio que com o mesmo estando do outro lado, faz um contraponto a isso. Pra gente é muito natural colocar uma música com o mesmo estando do outro lado, que é uma música que tem uma vertente country muito forte, e mesmo estando do outro lado
é muito simples, é uma música com uma harmonia e uma melodia extremamente influenciadas pelo country and western, e por isso que nós convidamos Morotó para fazer parte da gravação, que ele mesmo fez o lap steel dele. Que aliás é um caso à parte, ele pegou um violão velho, tampou a boca do violão com um pedaço de classificador, botou uns captadores velhos também que ele tinha lá. A ponte ele fez. Ele suspendeu a ponte, botou um dominó e pegou uma tinta de parede de casa que tinha sobrado, uma tinta azul, e pintou o negócio todo de azul. É uma coisa incrível, Bruno. E aí, soa. Vai entender. Sessão de 3 horas, foi meia hora gravando o lap steel e 2 horas e meia dando risada com o Morotó. Cara, eu conheci a banda através da Priscila, que foi produtora deles uma época, e ela é mulher do Pablo, que trabalhava na MTV, e chegou o CD na minha mão, era um hit lá no departamento, e eu ouvi e adorei. Tinha tudo que eu... tem tudo que eu gosto. Porque é uma conjugação, por incrível que pareça, meio rara de som rock and roll. De certa maneira meio clássico, mas ao mesmo tempo muito original, como todas as coisas boas, nas suas soluções. E a primeira coisa que me chamou a atenção era o modo do Fábio cantar. Eu achei aquilo sensacional. Falei, que é esse cara? Deixa estar o seu sorriso, seu perfume aonde eu for. Me dá tua solidão. De chegar a trabalhar um pouco com Cascadura nessa época do Bulgari. Na época eu estava com um escritório de marketing para com artistas independentes e tal, e aí conseguimos fazer um Jô Soares, fizemos um Vem Brasil com o Cachorro Grande, que foi puto, ao vivo, muito legal. Trabalhou o clipe deles na MTV, foi bem também. Então, além de gostar muito da banda, gostar dos caras com pessoas, eu também trabalhei com eles, foi uma parte prazerosa. Assim. Eu tentei uma vez que eles abrissem um show meu em Salvador, mas a gente decidiu, enfim, isso foi muito em cima da hora, tinha algum problema de datas. Conseguimos uma vez no Rio de Janeiro. Eles fizeram 3 dias, se não me engano, da abertura do show no Canecão. Com aquela roupa vermelha, até que eu ganhei uma camisa. Também um uniforme, sim. Foi muito legal. O Canecão é uma casa história, tem uma história, né, na música brasileira e tal. Então foi legal ver
Cascadura também tocando com o Nando Reis, que é um artista de rock também de alto nível e tal. Seja bom. Eles estão estourados hoje dentro da possibilidade do mercado, esse mercado mais independente, eles estão bem pra caramba. E estourar mais que isso é fazer o que eles conseguem fazer aqui em outras cidades, é botar 500 pessoas pra cantar junto as músicas deles. Foi assim que eu me tornei mais um fã do Cascadura. Eu de fato admiro a banda e gosto do disco. Então, que seja bom. Era a qualidade da resolução, sabe? Canção que você bota e... Cascadura é uma cara antes, imediatamente antes de vir tocar com a gente, ele tava tocando com Cascadura. É meio que banda irmã mesmo, assim, as coisas sempre caminharam muito juntas. Thiago, que é baterista do Cascadura hoje, era baterista do Incoma. Então, sei lá, os nossos caminhos sempre se cruzaram de alguma forma, assim. Eu tive o prazer e o privilégio, na verdade, de participar bastante do processo de criação do Bugari. E na época os caras estavam morando em São Paulo. Eu moro lá e tem um estúdio lá. Foi lá que foi o embrião do Bugari foi criado lá, assim. Tanto as partes que umas músicas que ele gravou, sua voz e violão, quanto a demo que ele fez com as 5, 6 músicas, com a banda tocando. E, cara, é impressionante porque você vê Fábio Cascadura trabalhando, é um negócio... Assim, pra mim, assim, eu nunca tinha visto alguém fazer daquele jeito as coisas, sabe? Sentar e trocar uma ideia e falar, tá, então tá, a música tá aqui, vamos nessa. Então é assim, vamos essa parte aqui, essa parte ali. E Contra a Luz foi a música que marcou bastante, porque foi a música que Martim tinha. Fábio tava em São Paulo e eu pedi pra ele uma ajuda pra fazer letra e melodia, que pra mim, assim, sempre é meio um bloqueio pra escrever letra e colocar melodia de voz. Eu pedi pra ele fazer e a gente fica trocando uma ideia na mesa, assim, falando, é, porra, de vez em quando a gente fica meio sem assunto, né? Porra, eu e Martim, a gente anda muito junto, passa o dia inteiro junto. Quando você anda muito com a mesma pessoa, você acaba criando uma relação com essa pessoa de cumplicidade que às vezes você nem conversa mais, sabe? Porque você já meio que gastou todo o assunto que você tinha pra falar. E ele na hora pegou um papel, uma caneta e fez a letra e falou, pronto, vamos gravar. Meses depois ele me ligou já pedindo pra gravar a música no disco e eu deixei, desde que ele me deixasse gravar a guitarra também, que foi o que aconteceu, né? E minha participação, na verdade, foi ser um observador e um apreciador da história ali no momento. Começou aqui em São Paulo, né? Pré-produção aqui com o Duda e tudo. E o Martim tava aqui, o próprio Duda, o Joe. Tinha gente vivendo a história dos caras, né? Ao mesmo tempo lá também, né? Em Salvador. Eu já morava em São Paulo e a minha banda Dead Fish tava entrando aqui no estúdio pra começar a fazer um CD. E quando eu acho que eles estavam terminando uma pré-produção aqui. E tinha umas coisas do Fábio por ali, umas estantes, a guitarra dele estava encostada. E quando eu entrava, eu olhava na estante, sempre via uns fragmentos de letra, alguma coisa assim. Aí eu perguntei ao Duda, eu falei, os caras estão fazendo alguma coisa? É, o Fabão tá gravando umas coisas, eles estão fazendo uma pré aí para um CD novo. Eu falei, ó, legal, tá. Desde esse dia eu comecei a encher o saco do Fábio, falar, ô, quando fica pronto?
Martim tava me falando agora ali fora, pô, velho, eu sou do Cascadura ainda. Eu falei, pô, eu também, sabe? Rodrigo, meu irmão, ainda também se sente, sabe? Tem sempre uma... Acho que o cara nunca sai do Cascadura, né? Ele fica de férias, ele é afastado do seriado. Pra mim, pelo menos pessoalmente, assim, foi importantíssimo, assim, porque eu ouvi muitas vezes naquele processo de gravar a demo, de mixar a demo, de gravar Fábio Cascadura, voz e violão, e eu ouvi muito. Então eu fiquei muito impressionado com as letras, assim, foi um negócio que me marcou muito na época. E você vê aí, né? Todo mundo canta, todo mundo sabe, é foda. Um disco é um marco no rock brasileiro, pra todos os tempos. Discos dão certo trabalho. O papel do produtor também é muito de psicólogo no processo do disco. Só que esse disco nós não tivemos problema algum. Eu sempre tenho que resolver algum problema, intermediar algum problema entre os músicos. Nesse disco foi... Acho que a gente talvez seja tenha sido o disco mais tranquilo que eu já tive. Eu acho que o resultado é objetivo. É um disco que tem poucos elementos alegóricos. É fundamentado no básico do rock. Que não tem violão. É um disco que não tem violão. É. E foi um disco muito objetivo. Vamos ser, eu acho que isso contribuiu. E essa sensação, acho que foi uma todo mundo tinha certeza de o resultado estava satisfatório. Não tinha nada, que estava tudo... Eu também tenho essa sensação. O esquema de gravação do Bugari foi uma coisa que me tocou muito, porque é meio um ideal de dinâmica de gravação de disco, pelo menos na minha opinião. Eu fui pro estúdio e o que eu vi era a galera se divertindo muito e tendo muito prazer de fazer a parada. Eu acho que quando você dá o play, cara, essa é uma primeira coisa que eu escuto no Bugari, é isso. O Bugari era um monte de amigos se divertindo em fazer uma parada, sabe? Uma coisa que faz um groove nele, que faz ele ter um som consistente, é ter sido feito dessa maneira. E, porra, vamos gravar lá, vamos gravar uma música, e, porra, eu quero que você grave 12 de outubro. Porra, massa, uma honra pra mim gravar 12 de outubro, por toda a história dela. Aí chegamos no estúdio, no dia tava Fábio, o nosso grande André T. E Martan foi também esse dia comigo, porra, foi massa. E foi meio frustrante também gravar essa música, porque foi muito rápido se gravar ela, né? Porque já conhecia bastante. E eu queria gravar mais coisas e não deixaram, né? Os caras disseram, não, porra nenhuma, não sei o quê. Eu digo, porra, bicho, tem um monte de música aí, vamos fazer algumas coisas. E não, velho, não sei o quê. E fizeram a mesma coisa com o Martão, só que o Martão foi mais insistente que eu, né? Ele ficou lá, não, vou ficar aqui no estúdio ouvindo. E foi lá gravar umas 15 guitarras, foi ótimo. Eu não, na verdade também queria ficar com Júlia, ficar curtindo lá os filhos, foi muito legal. E aí foi isso, gravamos muito rápido, frustrante de novo. E fui pra... Porra, saímos pra comer nesse dia. Fomos pra Pedra Furada, na Cidade Baixa também. Comer um siri, comer peixe, foi muito bom. Porra, foi um dia muito divertido, de bastante sol em Salvador. Bastante vento e lugar bonito e gente bonita. Foi ótimo. Eu acho que Fábio e o pessoal que estavam ali naquele momento, até difícil para a banda, né? Porque Fábio e Thiago chegaram de São Paulo, não tinham uma banda pronta para fazer aquela gravação e entraram no estúdio, né, com toda a coragem e puderam contar com o André T. O mais legal, o bacana é a energia mesmo da coisa, assim. Chegamos com tesão pra fazer. Eu empolgado, eu já ligava pra Fábio. Fábio, ouça isso aqui, cara. No final do disco, que o tempo já tava acabando, a gente tinha que entregar. Ah, me lembro bem, foi 2 de fevereiro. Lavagem do Rio Vermelho, a toda, festa gente pra caramba, festa. E a gente mixando aqui. E conseguiu mixar duas músicas no dia, que eu não gosto de fazer isso. Nunca mais mixou duas músicas. Rápido e com 1 milhão de pessoas passando aqui na porta do estúdio. Mas foi tranquilo, não teve estresse nenhum. E aí eu me lembrei de um trecho melódico que eu adoro, de uma música de Bob Marley, que é... Good to be loved and be loved. E fiquei tocando assim... E aproveitei e fiz. Sim.
Desafio, eu não conseguia abandonar o CD. Normalmente as coisas hoje são todas muito de rápida audição, as pessoas são revelação por um mês ou são gênios do momento e só. E eu lembro que no sexto ou sétimo mês que eu tava ouvindo o CD, a Giovana falou assim: Rodrigo, você já parou pra a Giovana é minha esposa, você já parou pra pensar que esse é o CD do ano que você mais ouviu, mais que o CD da tua banda que você tá produzindo? Eu falei, não tinha parado pra pensar nisso. Eu acho que é o disco em que o Cascadura começou a mostrar que aquele passado, de um som bem característico, fazia parte da história, mas não ia ditar o caminho da banda dali pra frente. E o Bugari, pra mim, cara, é isso, é a consolidação disso aí, sabe? É uma banda que é livre, é uma banda que não é rock nada, é uma banda de rock and roll, sacou? Que é capaz de fazer uma música linda no arranjo Vaudeville e fazer um metal no mesmo disco. E, sabe, boas composições tocadas por gente que toca bem, bem gravado e tocado com paixão, cara. Pra mim é isso aí. Cada hora eu descubro uma coisa nova no disco. Ele é muito rico. Cada hora é uma música nova que é minha favorita. Eles lançam um clipe como eles lançaram agora de Ele Super-Herói. A música passa a ser minha favorita. Eu ouço no fone de ouvido, ouço sentado, ouço correndo. E tô sempre estudando o disco e descobrindo coisas novas ali. Eu não canso do disco. Eu não canso de descobrir músicas favoritas novas no disco. Normalmente quando eu escuto ele, eu tenho essa sensação de ter feito ter participado de um disco que vai ficar durante muito tempo e que pra mim me realizou, assim, como músico. Tem muito disco que no fim das contas a gente gosta, mas a gente tem que ouvir várias vezes pra ir acostumando ou pra entender, e é um disco que é fácil de entender, mas não significa que ele seja simples, né? Porque as letras, elas são bem profundas. Eu gosto muito da letra dessa música, Desconsolado.
álbum que você sabe que tem início, meio e fim, e as músicas são milimetricamente escolhidas. E esse que é a grande virtude de um disco. Eu considero que um disco de qualidade ele tem as características de um livro, onde tem capítulos, um filme, que ele é todo editado. E não assim, músicas avulsas, como hoje estão tratando um trabalho que está longe. É um cineasta, está, né, montando uma paisagem, tem todo um mundo. O Bogari é um mundo. Responder ao mundo com música, né? Um jeito de se comunicar mais com o público. Pela mesma estrada em que um dia o seu coração. Conseguiram fazer um disco formidável, que é rock and roll brasileiro da melhor qualidade. Logo depois que a curva se abriu, além de trabalhar com a galera, eu sou um dos maiores fãs da banda. Aquela garota tão cheia de solidão. Eu gostei de primeira. Não foi um disco que eu tive que insistir. Eu acho que o Cascadura é um dos grandes representantes dessa nova fornada. Eu sou do Cascadura, é muito especial. Esse disco vai ficar pra história. Já tá certo. É o resultado de um olho no passado. Mas tem um outro olho também no que está acontecendo no som de hoje. É difícil esquecer lojas, ruas, becos e bares, alegrias, decepção, o que havia oferecido. Quase tudo que havia partido ainda. Mas pra mim, meu, êxito é você fazer uma boa música e não receber milhares e dezenas de milhares de aplausos. Então, eu acho que é pena pra quem não conhece. Eu sinto pena de quem não conhece. Está parada na porta de casa, em seu peito a interrogação. Queria ser um disco muito básico, e Adeus Solidão meio que contradiz tudo isso. E eu me lembro que um dia a gente estava tomando um café na casa de Jô, e ele virou para mim e fez: você é louco, rei? Você vai tirar um clássico seu do disco, num dos grandes momentos? Acho que foi ali que eu disse: velho, pô, eu já vi que realmente esses caras vão encher o saco. E aí eu já vim preparado psicologicamente, tipo, vamos fazer e tal. Tanto que na época a gente falou assim: velho, essa música é parceria minha com o Flash. Falei: velho, vamos chamar o cara. Que Flash também, outro guitarrista foda, fez parte da história da banda. Acho que foi o cara que ficou mais tempo, acho que, na banda, né? E foi o cara que gravou a guitarra. Essa música é do tempo que... do Cafofo, né? Cafofo era o lugar que morava eu, Fábio, Cascadura, e um amigo da gente chamado Polho, né? Foi quando eu fiz essa música, só que ela era meio diferente, assim, tipo... era meio uma balada country, assim, tipo... Adeus, solidão. É assim, mas... balada country. Aí, Fábio, na época do Bogari, chegou, ligou pra mim e falou: ó, pra eu escrever um arranjo de... com alguns instrumentos. Aí escolheram clarineta, no caso, tuba, que no final das contas nem foi usado, né? E o resultado, acho que de não ter tantas informações, tuba, não sei o quê, ficou fantástico. Ficou legal, porra. A melodia, a música é linda. É a linda. Letra. Tipo. A lição dos poetas sons sem amor. Pra me despedir, escrevi essa canção. Vou dizer bye bye. Amigas,
solidão. Porque o sucesso é isso, é você conseguir transmitir diretamente uma mensagem, atingir as pessoas de forma muito simples, de forma muito eficaz. E elas ouviram com o coração mesmo. Assim é uma paixão, tanto tempo preparando o meu coração para um novo amor. Por isso eu digo adeus. Essa canção é um adeus à solidão. Até mais, amiga solidão, mestra com toda razão. Reencontrei o amor, assim eu vou tentar lembrar do que pôde me ensinar, mas agora não. Faça-me um favor, tanto tempo preparando o meu coração para um novo amor. Solidão, encontrei o amor, minha amiga solidão. Por isso eu digo adeus, minha amiga solidão. Essa canção é um adeus à solidão. Até mais. Aí no final tem. Isso é Fábio improvisando. Não era nem pra entrar, né? Tipo, não. Caseiro, né? Tem duas. Oh, take it out. I did it in. Did it in a bum bitty bum. I did it in.